Hoje na restaurante? É 7, agora é 7. Sejam bem-vindos. Olá, tudo bem? A gente tem uma reserva. O nome do quê? Pedro Alcântara. Um casal, certo? Sim, um casal. Tá aqui. Que delícia! Vão ficar no quarto das bonecas. Se a recepção é assim, imagina nosso quarto! Mano, quanto tens com essas bonecas? Relaxa. Até que elas são bonitinhas! Tô ansiosa pelo nosso quarto. Meu amor, eu também não sabia dessa história das bonecas. Mas deixa pra lá isso. A gente vai passear, a gente vai se divertir. Tem tanta coisa pra gente fazer aqui em Lisboa, vai. Não vai dar, Pedro. Eu não quero ficar aqui. Você sabe como tá sendo difícil pra mim esse processo? E agora esse quarto aqui com essas bonecas, não dá. Não quero. Isabela, calma. A gente vai tentar. A gente vai aproveitar essas férias. Tenho certeza que quando a gente voltar pra casa, a gente vai ter uma notícia incrível pra todo mundo. Fica tranquilo. Ó, vamos passear? Tem um parque aqui do lado que eu quero muito te mostrar. A gente vai lá, depois a gente vai jantar. Fica tudo bem, tá bom? Jesus do céu, que lugar esquisito. Olha essas cabeças dessas bonecas. Parece até que eu tô na Disney dos horrores. Pelo menos acho que é centralizado, né? Meninas, o vosso quarto está pronto. Ah, obrigada. Vamos, vambora? Não é esse o hotel. Não é. É esse, Heleninha, é esse. Mas não é o hotel, é hostel. Hostel? Hostel, hostel. Ah, hostel é chique. Chique, Heleninha. Chique é o hotel 5 estrelas. I'll see you tonight, right? See you, baby. The same bar from last night at Pink Street. Yes. Ok? Tchau, os anjos. Bye, bye. Tchau. Oi, gringa. Hi. Hi, gringa. Hi, hi, hi. My name is Mary Jane. Nice to meet you.
Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you too. Heleninha. Heleninha, Mary Jane. We friends. We go together to the party Pink Street tonight together. Yeah. Do you want to eat with me? Yeah. Tonight? We want. In the party? Yeah. Man. Can we go? We go together? Yes, of course. Yes. Excuse me. Tudo aqui? O que será que deve ser, sei lá, criar uma família aqui em Portugal? Não vai dar, Pedro. A gente nunca vai ter esse filho. Como assim, Isabel? O que você tá querendo dizer com isso? Não tem médico, não tem tratamento, não tem nada. O problema sou eu. Eu é que não posso ter filhos. O quê? Eu sou estéril. Estéril? Uhum. Você tem noção do que você tá me dizendo? Muda tudo, né? O que eu vou dizer pra minha mãe? O que eu vou dizer pra minha família? Isabel, se eu soubesse disso, a gente não tinha nem casado. Você tá querendo me dizer que eu tô perdendo meu tempo com você? Chega, Isabel. Tenho o que preciso pra acabar com o juízo. Tenho o que preciso. Um chão que se desmina a cada passo. Preciso, deslizo meu riso, grito meu aviso. Odeio o juízo. O que, que a gente tá esperando mesmo pra sair? Raquel, você percebeu que tem algumas cabeças tortas? E olha esses espaços mal preenchidos. Você tá de sacanagem com a minha cara, né? Você tá fixada com as bonecas, você tá em Lisboa, a gente veio passear, veio sair, hoje é sábado à noite, e você tá olhando pras bonecas e não fica travada. E qual é o teu problema? O que, que é? Hein? Tô ficando ansiosa. Raquel, distrai ela, que eu só vou desentortar aquela da esquerda, tá? Com licença, senhora dos anjos, me desculpe, por favor. Tá bom? Resolvido? Podemos sair? Tenta da direita. Você é louca, isso é doença. Uma pessoa não pode ficar travada, estar em Lisboa, ficar no quarto, no hotel, vendo essas coisas, assim, que pode ser... Eu não consigo entender, não sei como... Não, hein? Putz. E aí, galera, a gente tá indo dar um rolê. Quer ir com a gente? Prazer, cabeção. Desculpa, Raquel, prazer. Ô, dos anjos, o que, que tem pra fazer aqui nessa cidade hoje à noite? Não sei, querida. A gente inventa, vai. Vamos achar uma parada pra fazer. Bora.
Olá, boa noite, lindo. Tudo bem? O que vocês vão beber? Dois chopp, por favor. Já vi que são mais uns brazucas aqui. Isso, amor, aqui se diz imperial, não é chopp. Ah. Exatamente. Desce dois imperiais. Exatamente, por favor. Gostei bastante. Lindo aqui, né, amor? Incrível. Gostei. Tem coisas lindas aqui. É. A gente tem que vir mais vezes pra Lisboa. Também acho. Você tá um pouco nervosa? Oi, amor, eu tô te sentindo meio nervoso. Sei lá. Relaxa, velho. Relaxa. Será que vai rolar? Se você quiser, vai rolar tudo. Você acha que ele tem dinheiro? Acho que ele é gay, menino. Não, ele tá com namorado. Com certeza, esquece. Como que a gente vai pagar essa conta? Essa gringa come pra caramba. Ela é rica, ela é gringa, tudo dinheiro, minha filha. Relaxa. Você acha que ela tem dinheiro? Claro que tem. Olha a cara dela. Amiga, quanto que a gente tem aí, hein? Sabe, eu tô com um pouquinho de fome. Ai, Leninha. Ai, tô com fome. Tenho uma ideia. Vamos pedir dois dry martini e você fica com a minha azeitona. Garçom! Dois dry martini. Three dry martinis, please. Because girls just wanna have fun. Yes, yes! Capricha na azeitona aqui. Ai, que luxo! Yes! Europa! Thank you! Ai, Europa! Ai, obrigada, é isso! Cheers! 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 Aqui, babá, você tudo pra dentro! Ai, cheers! Gente, para tudo! Que é a demônia? Olha o que eu trouxe! Você roubou uma boneca? Duende da Mary Polan? Ah. Então, o anão. Esse aqui é o nosso duende. Cabeção, você vai matar dos anjos do coração. Que isso, dá uma ganza pra ela. Ganza. Ela vai ficar ótima. Acho que a gente podia fumar uma agora, inclusive, né? Vocês têm? Vocês têm? Cabeção. Gente. Ficou um espaço vazio na estante. Ai, pelo amor de Deus, vai, vamos pegar, vamos. Vai, que eu preciso fumar. Vai, Odessa, já, vai. Pelo amor de Deus, vamos. Gente, pronto. Daí, a bonequinha, vou botar. Bonequinha pra você. Olha essa aqui, que legal.
Você acha que me engana? Você gostou dele? Garçom! Então? Qual é seu nome mesmo? Iago. Iago! O que você vai fazer hoje à noite? Nada. Por quê? Que horas você sai? As duas. As duas. Tá quase na hora, hein? Tá. O que você sugere? Ok. Então vamos começar com um shot. Triplo. Calma, queridinha. A noite tá só começando, vai dar tudo certo. Ai, não. Essa gringa imensa não conhece ninguém. Essa ridícula. Ela não apresentou ninguém a noite inteira pra nós. E a gente, ó, só pagando comida e bebida pra ela. Nosso eu. Nosso eu. Nosso. Amiga, a gente ainda tem dinheiro? Não tem mais nada. E ela só comeu e bebeu? Comeu e bebeu. Engraçado. Não fala alto, ela vai ouvir. Mas ela não entende nada. É daí? Mesmo, ela não entende, filha da puta! Filha da puta! Tudo bem com a sua diarreia? Tenho o que preciso pra acabar com o juízo. Tenho o que preciso. Um chão que se desmina a cada passo piso. Tenho o que preciso. Deslizo meu riso. Grito meu aviso. Odeio o juízo. A loucura tanto bate até que fura. Tua dura razão. E a razão é rasinha, amor. Rasinha, amor. Rasinha é raiz morta. E a razão é rasinha, amor. Oh, de riso e amor. Oh.
senhora. Nossa, nossa, demora que eu... Ai, você tem que consertar isso aqui. Eu não sei, dos anjos, são loucas. Ai, me aproveitei delas a noite inteira, bebi todas as custas delas. Ai, isso a gente tem que aprender, sabe? Ter um pouco mais de classe, elegância e não julgar os outros. Beijinho, dos anjos. Te adoro. Tchau. Tchau. Dorme bem. Tchau. Será que existe um mundo só de boneca? Você já reparou que quando a gente olha bem no olho dela, parece que ela tem vida? Lembra quando a gente era criança? Aí você roubava todas as minhas bonecas, depois eu achava elas no teu quarto. Nossa, eu queria te matar. Ah, sabe que era só pra chamar sua atenção, né? Cara, a mãe sempre deixou a gente meio largado, né? Lembra daquela sua boneca com a olha, Judite? A Judite! Eu lembro! Feia pra caralho! Ah, ela não era feia! Era assim. Não era, não! Eu costumava falar que ela era a mais bonita. A mais bonita e a mais inteligente. Porque ela tinha que olhar com os olhos da alma. Onde será que elas foram parar, hein? Ah, elas devem ter voltado pro mundo delas. Desculpa. Pelo quê? Não sei. Eu acho que eu fui grossa com você. Não te tratei bem. Não foi legal. Acho que eu tava frustrada. Eu acho que quando a gente gosta de alguém, a gente espera alguma coisa sempre, sabe? Tipo um fim de semana em Lisboa, divertido. É isso. Desculpa, eu não sabia. Olha, vai lá. Guarda tua boneca no espaço vazio. Mas depois volta. E aí, gente, pra onde? Aeroporto, por favor. Aeroporto. Aqui. Tenho que preciso.
preciso pra acabar com o juízo. Tenho o que preciso. Um chão que se desmina a cada passo piso. Tenho preciso. Motorista, para o carro. Deslizo meu riso. Eu aqui não quero perder mais tempo com você. Odeio o juízo. Fui eu. Roubaram uma boneca outra vez? Posso te fazer uma pergunta? Por que tantas bonecas? Quando os meus pais vieram da África, puseram todos os seus pertences em contentores. Eles disseram que eles vinham numerados. As minhas bonecas vinham no número 3. Eu ainda era uma menina. Tinha 15 anos. No dia que eles levaram os contentores para o armazém, eu estava lá. Ansiosa, entusiasmada, para rever as minhas bonecas. Mas reparei logo que o número 3 não estava. Minha mãe percebeu que, como não estávamos próximas, ela abraçou-me com os olhos. Em torno das tuas bonecas. Não chegou. E desde então eu procuro as minhas bonecas na esperança de as reencontrar. Garçom, mais um martini. Capricha, porque é o último. Ai, desculpa. Você também é estéril? Você é rico? Acho que é pobre.